corações, linda alva do azul flor do vale, com seus pais João e Lúcia da fé, pais cristãos sua filha ofertaram a Jesus, a Maria e São José. Irmã linda alva, o teu martírio fala alto aos nossos corações, o testemunho de tua vida é semente de santas vocações, no desejo de ser consagrada, fez caminho e brilhou santidade. O teu sim generoso e oblativo é resposta fiel à missão. Salvador, a Bahia, eis a fonte de uma vida doada ao irmão. Irmã linda alva, o teu martírio fala alto aos nossos corações, vida é semente de santas vocações, com amor desvelado ao idoso, assumiste a paixão do Senhor, tua morte na sexta-feira santa, foi na cruz que Jesus te coroou, irmã linda alva, o teu martírio nossos corações, o testemunho de tua vida é semente de santas vocações, intercede por nós com São Vicente, a Jesus, Rei Senhor da história, no Calvário Cristo te abraça e te doa. Santas vocações, linda alva tingida de sangue, nos inspira o alegre servir ao mais pobre o nosso carisma, faz a aurora da Páscoa ressurgir. Irmã linda alva, o teu martírio fala alto aos nossos e seu amor pelos mais necessitados. Com a Beata Lindalva, queremos com graça e missão sermos impulsionados pelo amor à vocação, testemunhar a fé no Deus encarnado entre nós e sermos sinais da presença divina no mundo, por meio de nossos gestos e palavras. Com alegria e os nossos noiteiros, familiares da bem-aventurada Lindalva, ministro da Estrada da Comunhão, MESC, devotos, motoristas, motociclistas, carroceiros, ciclistas, 10º BPM da Polícia Civil, Demutran, ABIL, e os filhos ausentes e as nossas comunidades, Coab e Vista Bela, iniciemos a nossa celebração, quem tiver com o livrinho, página 25, o cântico número 6, Missão da Igreja. Cantemos. A tua igreja
nossa vida, com grande júbilo resta louvar e a boa nova ao mundo anunciar. É tua igreja, Senhor, que canta com alegria, esta que busca o amor. Essa é a nossa missão. Nós que fazemos parte desta igreja, que missionária é por natureza, te damos graças por teu esplendor, seremos eco do teu grande amor. A igreja, Senhor, que canta com alegria, esta que busca o amor, vivencia todo dia, que vai levar salvação. Essa é a nossa missão. Todos Espírito, temos certeza de tua companhia, nos dando força hoje e todo dia. É tua igreja, Senhor, que canta com alegria, esta que busca o amor, vivencia todo dia, vai levar salvação. Essa é a nossa missão. A tua igreja vem feliz e unida, agradecer a ti, ó Deus da vida, com grande júbilo rezar, louvar e a boa nova ao mundo anunciar. Tua igreja, Senhor, que canta com alegria, esta que busca o amor, vivencia todo dia, que vai levar salvação. Essa é a nossa missão. Nós que fazemos desta igreja, que missionária é por natureza, te damos graças por teu esplendor, seremos eco do teu grande amor. É tua igreja, Senhor, que canta com alegria, esta que busca o amor, vivencia todo dia, que vai levar salvação. Esta é a nossa missão. Todos os povos serão teus discípulos e batizados com teu Santo Espírito. Temos certeza de tua companhia, nos dando força hoje e todo dia. É tua igreja, Senhor, que canta com alegria, esta que busca o amor, vivencia todo dia, que vai levar salvação. Esta é a missão. Tua igreja vem feliz e unida, agradecer a ti, ó Deus da vida, com grande júbilo rezar, louvar e a boa nova ao mundo anunciar.
igreja, Senhor, que canta com alegria, esta que busca o amor, vivencia todo dia, que vai levar salvação. Esta é a nossa missão, que vai levar salvação. Esta é a nossa missão. Amados irmãos e irmãs, boa noite. Boa noite. Que alegria começar esta festa da bem-aventurada Lindalva, comemorando esses 30 anos do martírio da nossa padroeira. Hoje, como noiteiros, temos os familiares da bem-aventurada Lindalva, os mestres, ministros extraordinários da Sagrada Comunhão, a Associação Beneficente Irmã Lindalva, os devotos e devotas da Beata Lindalva, motoristas, motociclistas, carroceiros, ciclistas, 10º Batalhão de Polícia Militar, Polícia Civil, Demutran e filhos ausentes, e também as comunidades da Coab e Vista Bela. Queremos acolher todos com uma forte salva de palmas. Queremos acolher também nesta noite todas as autoridades políticas aqui presentes, sejam todos bem-vindos, religiosos e religiosas, seminaristas, diácono Zacarias, o pregador da noite e presidente desta celebração, Padre Carlos Ítalo, administrador paroquial da paróquia de São João Batista, e todos vocês, caríssimos irmãos e irmãs aqui presentes na matriz da Beata Lindalva, também aqueles que nos acompanham pelas redes sociais, pela Telecab, TV Açu, e as rádios também que estão junto conosco transmitindo esta missa de abertura da nossa festa, edição 2023. Com muita alegria, com muita devoção, com muita fé, vamos acolher os noiteiros, as comunidades, a Beatinha Lindalva e a imagem com o andor, o andou com a imagem da Beata Lindalva, cantando alegremente. Quem tiver com o livrinho número 22, a página 22, número 1. Irmã Lindalva, o teu martírio fala alto aos nossos corações. O testemunho de sua vida é semente de santas vocações. Linda alva do azul, flor do vale, com seus pais João e Lúcia da fé, pais cristãos suas filhas ofertaram a Jesus, a Maria e São José. Beata Lindalva, com irmã alegria. Lindalva, o teu martírio fala alto aos nossos corações. O testemunho de sua vida é semente de santas vocações. No desejo de ser consagrada, fez caminho e trilhou santidade. Te acolheu a família Vicentina como filha e irmã. Acenando, cantemos! Irmã Lindalva, bem forte! O teu martírio, sua igreja, fala alto aos nossos corações. Bem bonito! E o testemunho de sua vida é semente de santas vocações. O teu sim generoso e ablativo resposta fiel à missão. Salvador, a Bahia, eis a fonte de uma vida doada ao irmão. Irmã Lindalva, irmã Lindalva, bem bonito, o teu martírio fala alto aos nossos corações. O testemunho de tua vida é semente. Com
amor desvelado ao idoso, assumiste a paixão do Senhor. Tua morte na sexta-feira santa foi na cruz que Jesus te coroou. Irmã Lindalva, irmã Lindalva, o teu martírio fala alto aos nossos corações. O testemunho de sua vida é semente de santas vocações. Intercede, intercede por nós com São Vicente. A Jesus, ei Senhor da história, no Calvário o Cristo te abraça e te doa a coroa da vitória. A igreja canta! Irmã Lindalva, vem pro áudio. O teu martírio fala alto! Fala alto aos nossos corações. O testemunho de sua vida é semente de santas vocações. Viva Beata Lindalva! Viva! Viva Flor do Vale! Viva! Viva nossa comunidade em festa! Viva! Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e as luzes do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Caríssimos irmãos e irmãs, bem-vindos e bem-vindas à casa do Senhor, a este templo sagrado, dedicado à Beata Lindalva, Virgem e Marte dos nossos tempos, e a São Cristóvão, Marte dos primeiros séculos do cristianismo. Nós, hoje, exaltamos com alegria o nosso Deus, pelo sangue derramado no chão, sangue de testemunho, sangue de vida doada, sangue de amor e dedicação ao reino de Deus, que nos encoraja na missão. E por esta pessoa que derramou o seu sangue ser da nossa terra e dos nossos tempos, mostrando que o martírio perpassa a história da igreja e chega até nós como um dom de Deus, como uma dádiva para todos nós. Meus irmãos e minhas irmãs, celebremos esta Eucaristia colocando diante do Senhor os nossos corações, cheios de alegria, de gratidão, mas também cheios de pedidos, para que a Beata Lindalva seja a nossa intercessora e a nossa advogada, que as nossas preces subam até Deus por meio da sua oração, da oração desta mulher a quem devotamos nesta noite, com muita alegria. E para celebrarmos dignamente estes santos mistérios, reconhecendo que somos pecadores, peçamos do nosso Deus que nos conceda o seu perdão e a sua misericórdia. Façamos o nosso ato penitencial. Número 19, página 29. Senhor, eu estou aqui, venho te pedir piedade de mim. Senhor, eu estou aqui, venho te pedir piedade de mim. Cristo, estamos aqui, viemos te pedir piedade de nós. Cristo, estamos aqui, viemos te pedir piedade de nós. Senhor, estamos aqui, vimos te pedir piedade de nós. Senhor,
misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Intuímos nosso hino de louvor, página 31, cântico 24. Bem bonito, cantemos nosso hino. Toda a igreja. Glória, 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 glória. Glória a Deus lá nas alturas, paz na terra aos seus amados. A voz louvam vem celestes, os que foram sai junto do Pai, como nosso intercessor. Acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Bem bonito, toda a igreja. Glória, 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 somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, com o Espírito Divino, de Deus Pai no esplendor. Deus onipotente e misericordioso, que destes a beata Lindalva superar as torturas do martírio, concedei que, celebrando o dia do seu triunfo, passemos invictos por entre as ciladas do inimigo, graças à vossa proteção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. A palavra do Senhor, quando chegou, desinstalou meu coração. Dizer sim, é fácil dizer não,
mas dói depois do sim e dói depois do não. A palavra do Senhor, depois que ela passou, nada mais será do jeito que já foi. A palavra do Senhor, depois que ela passou, nada mais será do jeito que já foi. Leitura do livro da Sabedoria. A vida dos justos está nas mãos de Deus e nenhum tormento os atingirá. Aos olhos dos insensatos, parecem ter morrido. Sua saída do mundo foi considerada uma desgraça e sua partida do meio de nós, uma destruição, mas eles estão em paz. Aos olhos dos homens, parecem ter sido castigados, mas sua esperança é cheia de imortalidade. Tendo sofrido leves correções, serão cumulados de grandes bens, porque Deus os pôs à prova e os achou dignos de si. Provou-os como se prova o ouro no fogo, e aceitou-os como ofertas de holocaustos. No dia do seu julgamento, hão de brilhar, correndo como centelhas no meio da palha, vão julgar as nações e dominar os povos, e o Senhor reinará sobre eles para sempre. Os que neles confiam compreenderão a verdade, e os que perseveram no amor ficarão junto dele, porque a graça e a misericórdia são para os eleitos. Palavra do Senhor. Nossa alma como um pássaro escapou do laço que ele armara ao caçador. Se o Senhor não estivesse ao nosso lado, quando os homens investiram contra nós, com certeza nos teriam devorado. No furor de sua ira contra nós, nossa alma como um pássaro escapou do laço que ele armara ao caçador. Então as águas nos teriam submergido, a correnteza nos teria arrastado, e então por sobre nós teriam passado essas águas sempre mais impetuosas. Nossa alma como um pássaro escapou laço que ele armara ao caçador. O laço
laço arrebentou-se de repente, e assim nós conseguimos libertar-nos. O nosso auxílio está no nome do Senhor que fez o céu e fez a terra. Nossa alma como um pássaro escapou do laço que ele armara ao caçador. Nossa alma como um pássaro escapou do laço que ele armara ao Leitura da segunda carta de São Paulo a Timóteo. Caríssimos, lembra-te de Jesus Cristo, da descendência de Davi, ressuscitado dentre os mortos, segundo o meu evangelho. Por ele, eu estou sofrendo até as algemas, como se fosse um malfeitor, mas a palavra de Deus não está algemada. Por isso, suporto qualquer coisa pelos eleitos, para que eles também alcancem a salvação, que está em Cristo Jesus, com a glória eterna. Merece fé da palavra. Se com ele morremos, com ele viveremos. Se com ele ficamos firmes, com ele reinaremos. Se nós o negamos, também ele nos negará. Se lhe somos infiéis, ele permanece fiel, pois não pode negar-se a si mesmo. Tu, porém, me tens seguido fielmente no ensino, no procedimento, nos projetos, na fé e na paciência, no amor e na perseverança, nas perseguições e nos sofrimentos que suportei em Antioquia e Listra, e que perseguições sofri, mas todas elas o Senhor me livrou. Aliás, todos os que quiserem levar uma vida fervorosa em Cristo Jesus serão perseguidos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Número 7, página 7, cântico 22. Aleluia, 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 aleluia. Testemunhar e anunciar o reino do Senhor nesta terra cultivar. Aleluia! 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 Aleluia, aleluia.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: em verdade vos digo, se um grão de trigo que cai na terra e não morre, ele continua só um grão de trigo, mas se morre, então produz muito fruto. Quem se apega à sua vida, perde-a, mas quem faz pouca conta de sua vida neste mundo, conservá-la-á para a vida eterna. Se alguém me quer servir, segue-me. E onde eu estou, estará também o meu servo. E se alguém me serve, meu Pai o honrará. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Padre Netinho, querido irmão do ministério, querido amigo, pároco desta paróquia, anfitrião desta festa, né? Junto com a Beata Lindalva, o Padre Netinho, anfitrião dessa festa, articulador, coordenador de todas as equipes. Querido diácono Zacarias, vocação nascida também aqui na nossa comunidade de Açu, querido seminarista Rafael, também vocacionado desta terra, tem uma filha do amor divino ali, não é? O nome da senhora? Fátima, irmã Fátima, filha do amor divino, é de Açu? De Açu, também uma vocação açuense, está vendo? Dentre tantas outras irmãs que nós temos, tantos seminaristas vocacionados aqui dessa terra, querido prefeito Gustavo, primeira-dama, vereadores aqui presentes, autoridades políticas, querido povo de Deus, hoje é dia de júbilo, de intensa festa, para a Igreja do Brasil, para a Igreja de Salvador, para a Igreja de Açu, terra onde a Beata Lindalva nasceu, foi criada junto com seus irmãos, deu seus primeiros passos na vocação e foi enviada para as irmãs filhas da caridade de São Vicente de Paulo. Hoje é um dia de intenso júbilo, porque nós celebramos a vocação e o testemunho desta mártir da nossa igreja. Virgem e mártir. Mártir porque defendeu os seus votos, a sua obediência, a sua castidade, a sua fidelidade a Jesus. Mártir por amor e pelo amor. Que tem uma vida exemplar com tantas virtudes para nos apresentar. Antes de irmos para a liturgia do dia, eu queria provocá-los com uma coisa. Certa vez, eu estava na matriz de São João Batista e uma pessoa chegou para mim e disse assim: eu não vejo por que nós proclamarmos Lindalva santa. Dulce eu vejo. E aí ele foi dizendo, né? Dulce lidava com os pobres, tem toda aquela questão do social, estava diretamente responsável por tantos irmãos e irmãs que não tinha moradia, né, que não tinha onde
passar a noite, enfim. E Lindalva, foi só porque morreu? E aí eu olhei para ele e disse assim: meu irmão, você não conhece a vida da Beata Lindalva, não é verdade? Lindalva também teve uma vida voltada para a caridade, para a prática do bem, do amor, do cuidado com os irmãos. E ela morreu por isto. Ela morreu por isto. E tantas vezes, né, e existe aquele ditado, que inclusive é bíblico, o santo de casa não obra milagre, o profeta só não faz milagre na sua própria terra. Mas muitas vezes isso parte da nossa ignorância, que a gente não quer conhecer, a gente não quer aprender, né? Que tal fazermos esse exercício de mergulhar mais na vida dos santos e de forma especial na vida de Lindalva, para sabermos quem de fato ela foi, o que ela viveu e por que que a igreja proclama ela como bem-aventurada, elevando-a até aos altares. É necessário fazermos essa reflexão e estudar mais um pouco sobre a vida desta mulher que é santa do meio de nós. E dizer como o padre Crisanto dizia, e termos um orgulho santo, um orgulho saudável, porque nós temos alguém que do nosso meio é exemplo para toda a igreja. Porque nós temos alguém que do nosso meio se destaca como testemunha do Evangelho. Nós temos alguém que do nosso meio amou de uma forma profunda e verdadeira a ponto de entregar a sua vida por amor a Cristo, por amor à igreja. E aqui fica essa provocação para todos nós, né? Que nós procuremos conhecer um pouco mais da vida da Beata Lindalva. Que nós procuremos conhecer um pouco mais de suas virtudes. Claro, saber da história do seu martírio, mas como se deu todo o processo até o martírio, até que a igreja proclamasse ela como bem-aventurada. E o que é o martírio, meus irmãos e minhas irmãs? A liturgia de hoje, nós estamos usando vermelho, que é a cor da glória do martírio, porque estamos celebrando a liturgia dos mártires. E o que é o martírio? O martírio é um dom, é uma dádiva de Deus para a igreja. O martírio faz parte da história da salvação desde outrora. E por isso que o autor do livro da Sabedoria já fala: a vida dos justos está nas mãos de Deus e nenhum tormento haverá de atingi-los. Aos olhos dos insensatos, parecem ter morrido, mas eles estão em paz. E aqui eu queria falar da ótica do martírio, a partir do martírio de Jesus. Seria um pouco pesado pensar que o nosso Deus, que é bondoso, misericordioso, que só quer o nosso bem, né, que é benevolente, que é o sumo bem, ele quer que soframos, ou que padeçamos, ou que fiquemos isolados, ou até mesmo que morramos de uma forma cruel. Seria um pouco pesado achar que Deus quer a nossa morte. Não é verdade? E por que que Deus aceita o martírio? E de que forma Deus aceita o martírio? O martírio do seu filho, de Jesus. Jesus foi enviado ao mundo, não foi para morrer de forma cruel. Ele foi enviado ao mundo para salvar. Sua vida é uma graça. Sua vida é um presente. É a ligação entre o céu e a terra. O céu e a terra trocam os seus dons por meio do Cristo. E o Pai aceita toda a vida de Jesus como uma doxa, como uma glória. A glória da oferenda bendita, de uma vida totalmente doada pela causa do reino. Mas, para salvar a humanidade, Jesus passou pela crueldade da morte.
ele padeceu. Como Paulo diz no final da segunda leitura, não é? Aqueles que se arriscam a viver a verdade de Cristo, a verdade de Deus, este sofrerá perseguição. Se a luz vem ao mundo e o mundo é coberto por trevas, as trevas se sentem incomodadas pela luz. E o que é que acontece? A tendência é que as trevas rejeitem a luz. João diz isso no início do seu evangelho, no prólogo. As trevas não conseguiram compreender a luminosidade do Cristo. E rejeitando-o, oferecem-lhe a cruz. E aí Jesus, lá também no evangelho de João, vai dizer assim: eu sou livre, ninguém tira minha vida, eu a dou por mim mesmo. Eu sou livre para doar a minha vida. E ele se entregou como uma oferta santa e agradável, como um cordeiro entregue ao matadouro. E o Pai aceita sua morte porque aceitou toda a sua vida como uma bênção, como uma oblação, uma oferenda. E assim aceitou o seu martírio na cruz. Jesus, que é o mártir dos mártires. Pelo seu martírio, nós vemos o martírio de todos aqueles que ao longo da história da igreja também derramaram o seu sangue. Também se entregaram por amor. O martírio de Lindalva da mesma forma. É aceito por Deus porque ela se entregou inteiramente. Entregou toda a sua vida pela causa do Evangelho, no amor a Cristo pelos pobres. E aqui eu queria abrir um parêntese e citar um trecho que todos os anos, Padre Netinho, quando Dom Mariano vinha no dia 7, abria a festa, e hoje ele não está aqui, infelizmente, impossibilitado devido à saúde, às nossas preces a ele, pela intercessão da Beata Lindalva, mas ele dizia: linda alva era a veste branca que a sua mãe e o seu pai vestiu Lindalva no dia do seu batismo. Linda alva era a veste, o hábito que ela utilizava para, como irmã filha da caridade, né? Para servir como irmã filha da caridade. Linda alva era aquela veste que no dia do seu martírio ela estava usando, utilizando, quando foi assassinada de forma brutal. Linda alva é a veste que hoje ela usa na comunidade dos eleitos. Linda alva, linda veste, é a veste que todos nós devemos vestir para enfrentar as tormentas deste mundo e para oferecer a Deus as nossas vidas. Com muito amor, com muita doação, foi por amor, e Paulo vai dizer na primeira carta aos Coríntios, que nada que é feito, até mesmo o sacrifício do martírio, se é feito sem amor, de nada adianta. Lindalva se entregou e Deus aceitou a sua vida e o seu sacrifício porque ela muito amou. Muito amou. E pode ser exaltada por todos nós, não somente como Virgem Marte, mas como esposa de Cristo, fiel, como uma das jovens previdentes do Evangelho, que manteve a sua lâmpada acesa para acolher a chegada do esposo. No evangelho de hoje, tirado do evangelista João, a quem eu citei bastante nesta homilia, o autor sagrado põe na boca de Jesus as seguintes palavras: se o grão de trigo que cai na terra não morre, ele se torna apenas um grão de trigo. Mas se ele cai e morre, ele renderá muitos frutos. De fato, quem quiser salvar a sua vida neste mundo,
com os poderes, as glórias, o dinheiro, o uso da força, vai perdê-la. Se você amar a sua vida de forma egoísta, você vai se encher de si e vai se esvaziar de Deus. Mas se você se desapega da sua vida e deixa Deus ser a primazia da sua história e da sua existência, você vai salvar a sua vida. Você garantirá a sua presença no reino de Deus. E não somente a sua presença, mas ao produzir muitos frutos, você trará muitas vidas, muitas almas, muitas presenças para este reino. Ora, meus irmãos, quantas vidas o testemunho de Lindalva não resgatou para a igreja? Como no início do cristianismo, quantas vidas, quantos irmãos e irmãs não se converteram por conta do sacrifício dos mártires? E como diz o Santo Padre da igreja primitiva, o sangue dos cristãos é semente de muitos outros. O sangue de Lindalva é semente de muitas vocações. O sangue de Lindalva é semente de muitos testemunhos. Façamos desta festa, meus queridos, um momento de ardor, de intensidade na fé, de renovação da nossa devoção. Mergulhados na palavra de Cristo, que se dá por meio da Sagrada Escritura, na palavra escrita e na palavra vivida, na vida e no testemunho de Lindalva. Comungando do pão vivo, que é Jesus, fortalecendo o nosso caminhar, para que nunca nos sintamos desamparados, para que nunca nos sintamos desanimados, mas sempre mais caminhemos como propagadores da esperança. Se preciso for, dando a nossa própria vida pela causa do reino de Deus. Beata Lindalva, rogai por nós que recorremos a vós. Digamos juntos, Beata Lindalva, rogai por nós que recorremos a vós. Viva Beata Lindalva! Viva! Viva nossa comunidade! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Viva nossa igreja! Viva! Meus irmãos e minhas irmãs, vamos juntos renovar a nossa profissão de fé. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Elevemos a Deus os nossos pedidos, as nossas súplicas, nesta festa, com alegria. Imploremos a Deus que nos escute pela intercessão bendita da Beata Lindalva, nossa padroeira. Caríssimos irmãos e irmãs, ao final de cada prece, rezemos. Senhor, escutai as nossas preces. Senhor, escutai a nossa prece. Pela Santa Igreja, para que Deus nos falte com os servidores de que ela necessita, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece.
pelo Santo Padre e pelos bispos, sucessores dos apóstolos, para que nos lhes faltem os cooperadores necessários aos pastoreios do povo que Deus lhes confiou, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Pela família da nossa comunidade, para que os seus membros mais novos encontrem nelas o primeiro seminário, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos que trabalharam pelas vocações sacerdotais, religiosas e missionárias, por todos que vivem a sua missão em prol dos mais necessitados, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Acolhei, ó Pai de bondade, as preces e súplicas da vossa igreja aqui reunida. Isto vos pedimos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Quem tiver com o livrinho, Cântico da Oferta, número 32, a página 32, número 28, recebe o que é teu. Ó Pai, te apresentamos tudo que temos e somos, é teu nosso coração. Nossa gratidão e nosso louvor, é teu nosso coração, nossa gratidão e nosso louvor. Recebe os frutos de nossas mãos, sinais de tua bênção. Amado Jesus, ó Pai, te apresentamos tudo que temos e somos, é teu nosso coração, nossa gratidão e nosso louvor, é teu nosso coração, nossa gratidão e nosso louvor. Recebe os frutos de nossas mãos, sinais de tua bênção, que conosco estás. O vinho trazido ao teu altar, sangue do amado Jesus. Ó Pai, te apresentamos tudo que temos e somos, é teu nosso coração, nossa gratidão e nosso louvor, é teu e nosso louvor. Recebe os frutos de nossas mãos, sinais de tua bênção, que conosco está. Jesus, ó Pai, te apresentamos tudo que temos e somos, é teu nosso coração, nossa gratidão e nossa.
nosso louvor. É teu nosso coração, nossa gratidão e nosso louvor. Frutos de nossas mãos, sinais de tua bênção, que conosco estás. O vinho trazido ao teu altar, que logo será sangue do amado Jesus. De tua bênção que conosco estás. O vinho trazido ao teu altar, que logo será sangue do amado Jesus. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Santificai, ó Deus, com a vossa bênção as nossas oferendas e acendei em nós o fogo do vosso amor, que levou a beata Lindalva a vencer os tormentos do martírio. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, pela Virgem Marta Lindalva, que confessou o vosso nome e derramou o seu sangue como Cristo, manifestais vosso admirável poder. Vossa misericórdia sustenta a fragilidade humana e nos dá coragem para sermos as testemunhas de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Enquanto esperamos a glória eterna, com todos os vossos anjos e santos, nós os aclamamos, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo é o Senhor, Senhor Deus do universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Santo, santo, santo é o Senhor,
Senhor, vós que sempre quisestes ficar muito perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por Ele, mandai o vosso Espírito Santo, a fim de que as nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, ceando com seus apóstolos, Jesus, tendo pão em suas mãos, olhou para o céu e deu graças, partiu o pão e o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Tudo isto é mistério da fé. Toda vez que se come deste pão, toda vez que se bebe deste vinho, se recorda a paixão de Jesus Cristo e se fica esperando sua volta. Recordamos, ó Pai, neste momento, a paixão de Jesus nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E quando recebermos pão e vinho, o corpo e o sangue dele oferecidos, o Espírito nos una num só corpo, para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos una num só corpo. Protegei vossa igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao Santo Padre, o Papa Francisco, ser bem firme na fé e na caridade. E a Mariano, que é bispo desta igreja, muita luz para guiar o seu rebanho. Caminhamos na estrada de Jesus. Esperamos entrar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, com São José, seu esposo, os apóstolos, a bem-aventurada Lindalva e São Cristóvão e todos os santos que na vida souberam amar Cristo e seus irmãos.
Esperamos entrar na vida eterna. A todos que chamastes para outra vida na vossa amizade, e aos marcados com o sinal da fé, abrindo vossos braços, acolhei-os. Que vivam para sempre bem felizes no reino que para todos preparastes. A todos dai a luz que não se apaga. E a nós, que agora estamos reunidos e somos povo santo e pecador, dai força para construirmos juntos o vosso reino, que também é nosso. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Amém, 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 amém. O Senhor nos comunicou o seu Espírito. Com a confiança e a liberdade de filhos, digamos juntos: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Irmãos e irmãs, saudai uns aos outros na paz de Cristo. Deus que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, piedade, dai-nos a felizes os convidados para as núpcias do Cordeiro. Eis o Cordeiro de Deus, o mártir dos mártires, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
cântico de comunhão. Quem tiver com o livrinho, página 41, número 51, Vou Navegar. Outra vez me vejo só com meu Deus. Não consigo mais fugir de mim. Junto às águas deste mar vou lutar. Hoje eu quero me encontrar, buscar o meu lugar. Vou navegar nas águas deste mar. Navegar, eu quero me encontrar. Navegar, não posso mais fugir. Vou procurar nas águas mais profundas o mar. Feliz eu vou seguir, só amar, buscar o meu lugar. Espírito de amor criador me sustenta no meu sim, me lança neste mar. Vou navegar nas águas deste mar. Navegar, eu quero me encontrar. Navegar, não posso mais fugir. Águas mais profundas, feliz eu vou seguir, só amar, buscar o meu lugar, sem duvidas, sem medo de sonhar. Oh Jesus, com fé eu te seguirei, só contigo sou feliz, tu és em mim. Teu Espírito de amor criador me sustenta no meu sim, me lança neste mar. Vou navegar nas águas deste mar. Navegar, eu quero me encontrar. Posso mais fugir. Vou procurar nas águas mais profundas. Feliz eu vou seguir. Só amar, buscar o meu lugar. Sem duvidas, sem medo de sonhar. Desta missão já não posso desistir, voltar atrás. Mãe Maria, vem tomar minha mão e me ajuda a ser fiel. Só Cristo é luz e paz. Nas águas deste mar, eu quero me encontrar. Não posso mais fugir. Vou procurar nas águas mais profundas. Feliz eu vou seguir, buscar o meu lugar. Sem duvidar, sem medo de sonhar. Outra vez me vejo só com meu Deus. Não consigo mais fugir, fugir de mim. Junto às águas deste mar vou lutar.
mar. Navegar, eu quero me encontrar. Navegar, não posso mais fugir. Vou procurar nas águas mais profundas. Mar, feliz eu vou seguir. Só amar, buscar o meu lugar. Só contigo sou feliz, tu és em mim. Teu espírito de amor criador me sustenta no meu sim, me lança neste mar. Vou navegar nas águas deste mar. Navegar, eu quero me encontrar. Posso mais fugir. Vou procurar nas águas mais profundas. Feliz eu vou seguir. Só buscar o meu lugar. Sem dúvidas, sem medo de sonhar. Vou navegar nas águas deste mar. Navegar, eu quero me encontrar. Navegar, não posso mais fugir. Vou procurar nas águas mais profundas. Mar, feliz eu vou seguir. Só amar, buscar o meu lugar. Sem dúvida. Ó Deus, que estes sagrados mistérios nos concedam a fortaleza de ânimo que levou vossa mártir Lindalva a vos servir fielmente e a vencer o martírio, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amados irmãos e irmãs, podemos nos sentar por alguns instantes. Queremos agradecer a todos os noiteiros, familiares da bem-aventurada Lindalva, os ministros extraordinários da Sagrada Comunhão, a ABIL, Associação Beneficente Irmã Lindalva, os devotos, motoristas, motociclistas, carroceiros, ciclistas, 10º BPM, Polícia Civil, Demutran, os filhos ausentes e também as comunidades que vieram prestigiar a noite de hoje, a noite de abertura da festa da nossa padroeira. Queremos agradecer a todos os parceiros desta festa, na pessoa do prefeito, Dr. Gustavo. Agradecer à Prefeitura Municipal do Açu pelo apoio, pelo patrocínio, pela parceria conosco. A quem também agradeço a todos que estiveram, de algum modo, direta ou indiretamente, nos ajudando em todas essas estruturas que nós montamos aqui fora e, ao mesmo tempo, estivemos preparando para uma bonita festa. São 30 anos do martírio da bem-aventurada Lindalva. Para nós é momento de celebrarmos, elevando a Deus a nossa ação de graças por termos uma santa em nossa terra. Amanhã nós teremos a primeira noite de novena, que vai ser celebrada a missa, pois é um dia de domingo, com um rito devocional. Terá como subtema: de ti sairá um chefe que vai ser o pastor de Israel, o meu povo. Amanhã teremos ainda, a partir das 7:30,
a pedalada da Beata Lindalva, saindo pelas ruas do Açu. Vai sair lá da Capela de São José e percorrer as cidades, as ruas da nossa cidade. Momento também aqueles atletas que querem percorrer, fazer este momento também de saúde, este momento também de devoção à bem-aventurada Lindalva. Teremos a missa às 8h30 da manhã, a missa dominical, como de costume, aqui na matriz da Beata Lindalva. E em seguida, às 10 horas, temos também os batizados que acontecerão aqui. À noite, como eu já disse, temos a novena. A partir das 19 horas, vamos rezar com fé, com confiança, o terço da Beata Lindalva. E às 19h30 teremos a celebração da missa com o rito devocional. E logo em seguida teremos a nossa convivência fraterna aqui do lado. Amanhã nós teremos um evento também especial. Vai ter o Festival de Sopas e Caldos. Olha só, quem gosta de sopa, quem gosta de caldo, amanhã vai ser um momento de se deliciar, de degustar estas delícias. Teremos hoje ainda, depois daqui da nossa novena, o show com o Padre Nunes e também teremos o jantar. Aqueles que quiserem participar são convidados e, como eu tenho o costume de dizer, né, Judite? Comida de igreja não engorda. Pode ir lá, comerem, participarem desse momento de fraternidade, desse momento de alegria. Aqueles que quiserem participar ainda das noites como afilhados, afilhadas, só procurar Flavenilda, Elda ou Luzia. Essas três estão à frente. Hoje temos afilhados. Muito bem, já a gente já vai chamá-los aqui. Também convidamos todos a virem participar no próximo domingo, nesse domingo não, no outro, do nosso tradicional almoço. Esse ano vai acontecer lá na Praça J. Keller, a partir das 11 horas, e teremos também uma atração musical, o Xodó Nordestino. Um momento de se confraternizar, comer, almoçar com a família, e por que não também se divertir dançando, né, um pouquinho. Todo mundo é filho de Deus. E no dia 14, depois daqui da novena, nós teremos o show religioso com a irmã Kelly Patrícia. Todos estão convidados a vir participar. Tudo isso, meus irmãos, minhas irmãs, é um momento celebrativo, um momento de alegria que a nossa paróquia convida todos a participar. Aqueles que quiserem contribuir ainda, adquirindo o show de prêmios, né, Rosiane? No valor de R$5,00, bem baratinho. São quantos prêmios? Bem 20, né? 21 prêmios e mais outros tantos prêmios surpresa. Adquiram, participem, ajudem-nos. Sabe, Padítulo, R$5,00 só, 21 prêmios. Diga aí, é meio mundo, não é não? E temos ainda também aqueles que quiserem nos ajudar com o Pix premiado do bolo da Beata Lindalva, que vai ser sorteado no último dia, no valor de R$10,00. Todos estão convidados a participar, é um bolo grande. Olha aí, você ganhar um bolo daqueles bem chique, no valor de R$10,00 para dividir com o padre, olha aí. Uma beleza, não é não? Todos estão convidados a participar. As senhas, lembrando das senhas do almoço, já estão disponíveis no preço de R$10,00. Já adquira de vocês, pois este ano vai ser limitado. Tá certo? Vai ser limitado, então já procurem Rosiane, procure lá no plantão do dízimo. O pessoal do dízimo também vai estar lá com as senhas. Procurem para também já adquirirem a senha do almoço. O que mais? Sim, não podemos esquecer que amanhã nós temos ainda na nossa convivência fraterna, além de tomar uma boa sopa, um bom caldo, também temos Gina e Gilmar aqui também animando a nossa noite na nossa convivência fraterna.
Venham participar conosco com fé, com devoção e com muita alegria. Queremos agradecer hoje ao Padre Ítalo. As portas da nossa paróquia estão sempre abertas. Obrigado pela bonita celebração. Seja sempre muito bem-vindo. E queremos convidar... Boa noite. Eu quero convidar o casal Plínio e Valcida para entregar a lembrancinha de Padre Ítalo. Não deixe também de passar lá na nossa lojinha, tem muitas novidades esse ano. A partir de amanhã nós vamos trazer as meninas das lojinhas aqui para mostrar o que a gente tem, né? Caneca, bolsa, porta-bíblia, porta-moeda, porta-celular, terços e tantas outras coisas para você levar de souvenir, de lembrança da nossa festa nesse tempo em que a gente... comemora, celebra esses 30 anos de martírio. Vamos aos afilhados? Quero convidar Padre Ítalo para entregar as lembrancinhas dos afilhados e madrinha da noite. Quero convidar a Vinha, vereadora, para receber sua lembrancinha. Quero convidar Charlene, Eloá, Patrícia. Maria Luísa. Célia de Fátima. Celi de Fátima. Geovanice Maria. Joana Maria. Luísa de Marilac. Valdice Bezerra. Lourdes. Maria Ísia Dantas. Ivani Frutuoso. Maria Cecília. Maria Jaqueline Câmara. Edna Machado. Maria do Rosário. Raimundo e Nídia. Rivânia. Sonizete e família.
Kelly e família. Vera e Romildo. Doralice de Souza. Luciane Guerra. Márcia Oliveira. Adriana Maria Barbosa Barros. Geovan e Ravena. Doutora Vanessa. Gustavo Soares. Amados irmãos, irmãs, impulsionados pelo amor de Cristo e cheios de esperança naquele que sempre nos amou, daremos início à festa da Bem-aventurada Lindalva 2023 com o tema Graça e Missão, impulsionados pelo amor à vocação. Vamos refletir sobre o tema da vocação a qual somos chamados a seguir em nossa vida, pelo batismo. Somos inseridos na família de Deus e conduzidos à sua graça. Pela nossa vocação, somos inseridos na missão que somos chamados e pelo amor de Deus impulsionados a viver nas virtudes da fé, da esperança e da caridade. A bem-aventurada Lindalva soube viver de forma e a nos dar o exemplo deste amor a qual o Cristo mesmo impulsionava. Que esta festa seja um tempo de reflexão e caminho a ser percorrido na nossa caminhada vocacional. Por isso, desejamos uma santa e abençoada festa a todos. Padre Netinho e comissão organizadora da festa. Após a bênção final, convidamos o prefeito Gustavo Soares para hastear a bandeira do Brasil. A senhora vereadora Elisângela Albano para hastear a bandeira do município. O senhor vereador José Valterlânio para hastear a bandeira do estado do Rio Grande do Norte. Convidamos o padre Carlos Ítalo para hastear a bandeira do Vaticano. O diácono Zacarias para hastear a bandeira da diocese de Santa Luzia de Mossoró. E para hastear a bandeira da Beata Lindalva, abrindo oficialmente a festa da edição 2023 em comemoração aos 30 anos do martírio, convidamos o nosso pároco, padre Netinho. Muito obrigado. Antes da bênção, vamos saudar a nossa querida padroeira com a forte salva de palmas. Viva Beata Lindalva! Viva! Viva! Viva nossa padroeira! Viva! Viva a flor do vale! Viva! Vamos cantar um trechinho do hino. Irmã Lindalva,
o teu martírio. Fala alto aos nossos corações o testemunho de sua vida. É semente de santas vocações, linda alva do açul, flor do vale, com seus pais João e Lúcia da fé. Pais cristãos, sua filha ofertaram a Jesus, acenando a voz lá no alto, cantemos: o teu martírio, fala alto, fala alto aos nossos corações, e o testemunho, de sua vida. É semente de santa. Quem é devoto da Beata Lindalva, bota o braço lá em cima. Os dois braços. Viva Beata Lindalva! Viva! Viva a nossa paróquia em festa! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Muito bem. Agradeço ao Padre Netinho pelo convite. É uma grande alegria, uma grande satisfação estar aqui celebrando este dia 7 de janeiro, dia em que nos alegramos com o martírio da Beata Lindalva, filha da nossa terra, Virgem Marte, com seu belíssimo exemplo. E eu desejo a todos vocês uma feliz festa, que seja um momento de renovação espiritual, de ardor missionário, e que nós possamos, de fato, propagar esta devoção belíssima aqui na nossa terra e onde quer que nós estejamos. Muito obrigado mesmo de coração. Vamos agora receber a bênção do nosso Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. O Deus que é nosso Pai e nos reuniu hoje para celebrar a festa da Beata Lindalva, padroeira da nossa paróquia, vos abençoe, vos proteja de todo mal e vos confirme na sua paz. Amém. O Cristo Senhor, que manifestou em Lindalva a força renovadora da Páscoa, vos torne testemunhas do seu Evangelho. Amém. O Espírito Santo, que em Lindalva nos ofereceu um sinal de solidariedade fraterna, vos torne capazes de criar na Igreja uma verdadeira comunhão de fé e amor. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso e cheio de amor, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. No desejo de ser consagrada, fez caminho e trilhou santidade, te acolheu a família Vicentina, como filha, irmã da caridade.